Paz de Cristo a todos os irmãos que me ouvem e que me assistem. Aqui é o pastor Paulo Júnior. Queridos, nós temos recebido uma quantidade enorme de e-mails solicitando a indicação de livros, bons livros, livros cristãos. Muitas vezes as pessoas não sabem quais livros lerem, que autores procurarem, nem onde encontrarem, numa era pós-moderna, sincrética, apóstata, encontrar bons livros. Eu vou dar a você a solução. A solução é voltar para os autores antigos, para os livros antigos, para os bons e velhos livros da graça. E eu vou usar esse vídeo para indicar a você aqui alguns temas, alguns autores, alguns livros que estão entre os melhores livros cristãos de todos os tempos e que, para mim, na minha opinião, eu vou te indicar aqui os melhores livros que eu já li na minha vida. Oséias 4:6 diz que o meu povo se perde por falta de conhecimento. E Jesus disse que conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Por isso eu quero abrir esse espaço aqui para indicar a você alguns bons livros. Temos muitos aqui e eu vou falar rapidamente, vou mostrar cada um deles rapidamente e você depois procure eles na internet ou algum lugar que você possa encontrá-los. Eu vou começar com esse livro aqui do Dr. Martin Lloyd-Jones, Os Puritanos, Suas Origens e os Seus Sucessores. Nós precisamos aprender com os puritanos. Que herança esses santos não deixaram a nós? E está aqui, ó. Esse livro vai falar da história deles, vai contar um pouco dos avivamentos, da história da Igreja da Inglaterra e desses gigantes, desses santos que foram os puritanos. Outro livro dos puritanos, do Errol Huss, quem foram os puritanos e o que eles ensinaram. Outro livro também de um autor puritano, Um Guia Seguro para o Céu, A Vida de Deus na Alma do Homem, um livro que mudou a vida de John Wesley. Eu recomendo também esse livro aqui. Os Puritanos e a Conversão, Thomas Watson. O que os puritanos falam da conversão, do pecado, do arrependimento? Outro tema muito oportuno para o tempo de hoje, A Doutrina do Arrependimento, do Thomas Watson. É esse do John Owen, Vivendo com o Deus Vivo. Outro livro que eu recomendo, O Pastor Aprovado, do Richard Baxter. Todo candidato ao ministério, todo pastor, pregador, todo aquele que cuida de almas de uma congregação, necessita ler esse livro. Esse está entre um dos melhores livros que eu já li na minha vida, Pastor Aprovado, do Richard Baxter. Você sabia que esse é um dos sermões mais famosos depois dos sermões dos apóstolos? Pecadores nas Mãos de um Deus Irado, de Jonathan Edwards. Há 300 anos se fala desse sermão, você não pode deixar de ler. A Genuína Experiência Espiritual. Os Atributos de Deus, de A.W. Pink. Querido, se tem uma doutrina que nós temos que voltar a redescobrir, é a teontologia, o estudo do ser de Deus. Outro excelente tema, A Bondade de Deus, Stephen Charnock. É um autor puritano que vai falar especialmente desse atributo, a bondade de Deus. Tremendo autor puritano, Se Deus Quiser, um estudo sobre a providência divina. Esse aqui, Discernindo os Tempos. Eu recomendo esse livro a você. A biografia de Jonathan Edwards, do Ian Murray. Também recomendo esse livro. A biografia também do Dr. Martin Lloyd-Jones, do Ian Murray. Um excelente livro também, você precisa conhecer quem foi o Dr. Martin Lloyd-Jones e que legado ele deixou, que marca a história cristã até nos dias de hoje. Outro excelente tema do Dr. Martin Lloyd-Jones, depressão espiritual. John Bunyan, o autor do Peregrino, quem não conhece o Peregrino? O segundo livro mais vendido depois da Bíblia. Esse livro aqui é A Jornada para o Inferno. É o Peregrino ao contrário, às avessas. Do Príncipe dos Pregadores, Charles Haddon Spurgeon, O Conquistador de Almas. Lições aos Meus Alunos, volume 1, 2 e 3. O que trata isso? Homilética e teologia pastoral. Todo aquele que aprender a preparar sermões, lidar com a congregação, se portar em público. Esses livros são excelentes, não pode faltar a você, querido pastor, querido obreiro, aspirante, seminarista. Eu recomendo esses livros de Charles Haddon Spurgeon. O Ministério Ideal. Também livros de caráter pastoral para o pregador, para o ministro e o pastor congregacional. John Owen, chamado Príncipe dos Teólogos Puritanos, o melhor teólogo puritano.
por quem Cristo morreu, a glória de Cristo, tentação e mortificação do pecado, pensando espiritualmente. Esse é um dos melhores livros cristãos já publicado, do Lewis Bailey, A Prática da Piedade. Esse livro vai te ensinar a orar, vai te ensinar a orar antes de dormir, orar para agradecer as refeições, meditar na palavra do Senhor, ter a comunhão diária com o Senhor. Esse livro vai te ensinar a ter disciplina na piedade, exercitar a piedade. Se eu não me engano, ele é considerado o terceiro maior livro, o terceiro livro mais vendido de todos os tempos. Está entre os livros mais vendidos de todos os tempos. É um livro que vai mudar a sua vida. Eu recomendo A Prática da Piedade. E por fim, eu deixei uma série, uma das melhores séries que eu já li na minha vida. A Exposição da Carta de Paulo aos Romanos, do Dr. Martin Lloyd-Jones. É considerada quase que uma obra-prima. Você precisa ter essa coleção. Eu recomendo essa coleção. Você vai aprender uma das epístolas, um dos livros mais importantes da Bíblia, a Epístola de Paulo aos Romanos. A outra série é essa aqui. Se Romanos é uma das epístolas mais importantes da Bíblia, Efésios é a mais profunda. Está aqui a exposição da Carta de Paulo aos Efésios em 8 volumes, escrita pelo Dr. Martin Lloyd-Jones. Eu também recomendo essa série a você. Você vai me perguntar onde eu encontro esses livros. Provavelmente você não vai encontrar esses livros numa livraria cristã comum. Esses autores são muito raros, esses livros não são populares. O que se consome hoje é a teologia da prosperidade, confissão positiva e autoajuda. Esses estão entre os mais vendidos best-sellers brasileiros. Agora, essas joias raras têm que ser garimpadas para ser achado. Você só vai encontrar esses livros na internet. Todos esses livros que eu te mostrei são de uma editora apenas, da editora PES. Você pode entrar no site da editora PES ou no site da Erdos e tentar encontrar esses títulos. Querido, aí estão os títulos, aí está atendendo a pedido de muitos e-mails. Eu espero que você aprecie o rico conteúdo. Eu tenho certeza que a sua biblioteca, quando for enchida com esses livros, vai melhorar a sua pregação, seu pastorado, seu discipulado, sua escola bíblica dominical, vai ajudar você na sua tese de mestrado, de bacharel de teologia, você seminarista, vai se enriquecer muito com esses títulos. E mesmo você, simples e fiel cristão, que quer crescer no conhecimento, na graça do Senhor, eu também recomendo esses livros para qualquer cristão comum. Numa época de ceticismo, na época de paganismo e de ignorância, eu acho que esse vídeo vai te ajudar muito. Afinal de contas, nós estamos comemorando esse ano 500 anos da Reforma Protestante. E o grande viés da Reforma foi sola escritura, voltar às escrituras, o estudo, a hermenêutica, a exegese, o conhecimento. Como já dizia o sábio, a ignorância aprisiona, mas o conhecimento liberta. Eu espero que você desfrute nesses 500 anos da Reforma, desse rico material histórico, clássico, reformado, que vai contribuir muito para a sua vida. Deus abençoe, é a minha oração, é a minha expectativa do Senhor para você.